I started a joke, which started the whole world crying. Oh, but I didn't see that the joke was on me, which started the whole world laughing. Oh, if I... Eu tava pensando em você. Eu ia sair, eu ia pra casa da minha avó, mas o pensamento que eu tive foi tão forte que eu resolvi ficar aqui pra tomar um drink e pensar um pouco mais em você. E você aparece assim, de repente, como se saísse da minha lembrança, da minha saudade. Quer dizer que por pouco eu não pego você em casa. É verdade. Isso também quer dizer que você ia sair? Ia. Ia. Mas não há nada que me tire daqui agora. O gelo que o senhor pediu? Pode levar o gelo de volta e traga uma garrafa de champanhe, por favor. Pois não, com licença. Alguma coisa me dizia que o dia ia ser glorioso, mas o dia estava passando e não acontecia nada. Sabe que eu tive também essa sensação? Juro, já quando eu levantei, até comentei com a Joyce. E ela falou o quê? Ela me respondeu com aquele verso do Vinícius, que essa sensação era porque hoje é sábado. Há um renovar-se de esperanças, porque hoje é sábado. E pensando bem, é verdade. Parece que é sempre no sábado que deve acontecer alguma coisa importante com a gente. E quando não acontece nada, nos sentimos mais abandonados do que em qualquer outro dia da semana. Eu te amo. Porque hoje é sábado. Which started the whole world living. Only see that the joke was on me. And I looked at the skies, running my hand over my eyes. And I... Aposto que você ainda não jantou. Por quê? Tô com cara de faminta? Podemos sair. Então podemos pedir alguma coisa aqui mesmo. Nem uma coisa, nem outra. Eu tenho que ir embora. Ah, não faça isso. Tem sempre que sair. Você sabe que sim. Mas amanhã é domingo. Não tem escola. Você pode dormir até mais tarde. Era assim que a minha mãe falava com a gente no sábado. Tão bom estar aqui com você. Mas tá na hora. Precisa vir pra ficar. Eu sei, eu quero também. Quero muito. Vamos começar hoje? Não dá. Não dá, não dá. Mas agora... Eu já vejo essa possibilidade sem temores, sem ameaças. Eu acho que as coisas estão se encaixando, eu sinto isso. Sabe quando você tem a sensação de que vai acontecer uma mudança, uma transformação, uma nova etapa na sua vida? Eu tô sentindo isso. Eu acho que pela primeira vez em muitos anos eu tenho a sensação de que é possível começar de novo. Eu pensei nisso durante esse tempo todo em que estivemos afastados. Em que você se afastou. Eu sei. Durante esse tempo todo, eu cheguei a pensar que nunca mais eu estaria com você assim como eu estou agora. Muitas vezes eu cheguei até a duvidar que isso aqui tivesse acontecido um dia. Você levou a nossa separação às últimas consequências. Porque era a única maneira de resistir à tentação. Mas agora eu voltei a acreditar que podemos ser felizes, juntos.